queridos amigos, queridas amigas, que Deus seja conosco e nos envolva na sua proteção. Em uma bela parábola, o insigne teólogo, pensador, filósofo e religioso emérito Leonardo Boff escreveu que um camponês que fazia peregrinações pelas regiões circunvizinhas àquela que ele residia, aproximando-se de uma floresta próxima, arrecadou uma série de animais, os quais ele cultivava, e entre os quais destacaram alguns. Ao arregimentar uma espécie de galinheiro, ele trouxe a esse local, dessa cidade vizinha, uma série de aves, galinhas, mas também achou entre elas uma águia que deveria levar para fazer parte também do seu arsenal de animais que ele cultivava para mais tarde vender e sobreviver daquelas necessidades. Ao levá-los, a águia, por falta de espaço e por ausência de um local específico, foi colocada no meio das galinhas e ali foi alimentada com a alimentação típica daqueles animais, criada por sendo seus iguais, e assim, filhote que o era, cresceu no meio de galinhas, desenvolveu-se, e assim ficou, a ponto de, como fenômeno que Conrad Lorenz e outros estabeleceram de imprinting, impressão inicial, em que os animais, nas fases iniciais, tendem a copiar, a remodelar, a modelar o seu repertório de comportamento à semelhança daqueles que eles recebem por primeira vez e assim seguidos, copiando automaticamente o seu modus operandi, o seu modus vivendi, o seu funcionamento, o seu repertório de hábitos. Assim, aquela águia fazia-se tão semelhante que era muito difícil destacá-la entre as galinhas com as quais ela convivia. Recebendo oportunamente, anos depois, um naturalista, antropólogo e especialista em aves, ao residir e ficar na sua casa durante um tempo, recebendo, portanto, a educação e a hospitalidade, ao contemplar aqueles animais que ele cultivava, o especialista percebeu que, entre as galinhas, havia uma águia. Chamou o seu anfitrião, e dialogando com ele, insistiu dizendo que se tratava de uma águia. E o homem, o camponês, sorriu, aquiescendo, concordando com a cabeça, balançando-a afirmativamente. E depois explicou toda a trajetória que culminou na criação daquela águia com galinha. E mais adiante disse-lhe que se tratava agora de uma galinha, porque a sua era, tal eram os hábitos. Era o seu funcionamento que não se tratava mais de uma águia. O naturalista insistiu de maneira contundente que se tratava de uma águia e que se colocasse ela para voar, ela assim faria. E depois de uma certa tertúlia, de uma certa insistência, ele então aceitou o reto, aceitou o desafio e pegou a águia. E diante de um local alto que tinha na sua casa, ele então, ali, naquele local, insistiu para que a águia voasse, colocou no ombro. O naturalista insistia, e a águia, olhando as galinhas por todas as suas colegas, para um lado e para o outro, pousou no chão novamente e entrou no galinheiro. Vitorioso, o dono da casa disse: trata-se de uma galinha. Ao que o homem insistiu dizendo que ela poderia voar porque tinha todo o arsenal e instintivamente tinha as manifestações da águia, era uma questão de tempo, e pediu para que no dia seguinte tentasse uma nova experiência. Foram, no dia imediato, para o teto da casa, acima da casa, portanto, no seu telhado, e ali pegou a águia, agora o anfitrião, e colocou-a para que ela pudesse improvisar um voo, para que ela pudesse tentar. E ela, ainda assim, olhava, trêmula, sacudiu o corpo, nem chegou a ensaiar o voo,
tomou o telhado, saindo de sua mão, e foi caminhando na direção do galinheiro, pedindo e instando para que aqueles que o curassem pudessem voltar com ela na direção do seu hábitat natural. No dia imediato, diante da insistência do naturalista que disse que deveria fazer mais uma experiência, que ele não ia desistir com facilidade, que seria a última, e no dia seguinte, depois de insistir, dizendo que ela poderia voar com a águia, levaram-na agora ao local afastado da cidade, da sua casa, ao local apenas arborizado, apenas de natureza rural, e ali, no acume de uma montanha, o naturalista, com a certa energia a pé, segurou-a e quis de pronto e pessoalmente fazer a experiência. Pegou a águia, que temerosa, inquieta, às vezes agitada, temendo com a situação a qual não estava acostumada, e ali, diante do naturalista que pegou ele pelo pescoço, colocou-a de maneira quase que violenta na direção do sol, e o brilho do sol, a claridade solar, parecia despertar dentro dela aquilo que ela trazia como carne instintiva, e ela começou a balançar as asas, e improvisou um voo e foi adiante. Leonardo Boff diz, terminando essa parábola, esse conto simples, que essa é uma história que remete à condição humana, a condição nossa existencial, porque a depender do nosso modus operandi, da nossa criação, da nossa forma de viver, nós podemos alterar a nossa própria condição, a semelhança da águia, que alterou a condição da sua própria existência, quando a águia viveu como um animal diferente da sua realidade. Nós podemos alterar a nossa condição humana, vivendo muito abaixo da experiência humana, ignorando ou ignorantes da nossa própria realidade humana e da nossa potencialidade, das nossas potências, nos aprisionando de tal forma que, nos habituando, assimilando esses ensinamentos e os condicionamentos sociais e humanos, assim ficamos durante toda a existência, sem alçar voos, sem conseguir voar, de tal forma que aquela experiência foi uma exitosa, mas quanto de nós que temos a potência de águia e preferimos rastejar no solo com galinhas? Ele acaba o conto falando do medo, que é uma grande prisão ao ser humano. Esse medo que faz com que nós nos rastejemos pelo chão e peçamos de voar, de alçar voos, de libertarmos das grilhetas que nos prendem, a nossa própria ignorância, a nossa própria alienação, permanecendo, portanto, no solo baixo das paixões humanas, no nível mais mesquinho e inferior da nossa condição imediata. Essa parábola, de alguma forma, traduz de maneira poética, metafórica, alegórica, a potencialidade do medo. Tecnicamente, o medo é uma experiência que gera uma sensação interna no indivíduo, sensação essa que pode ser fisiológica e ou psicológica, que manifesta-se em uma forma de estado de alerta diante de uma sensação de perigo iminente, de um perigo imediato. Essa manifestação, essa reação de alerta, portanto, pode ter fatores físicos e psicológicos. O medo, portanto, já é em si mesmo uma manifestação multifatorial, porque não tem em si próprio uma linha ou uma própria manifestação, uma própria ordem, porque tem pelo menos duas naturezas. A natureza do organismo, que ele se manifesta em forma de sintomas, e a reação mental, emocional, psicossocial, em que ele é engendrado a priori ou que passa a se desenvolver depois da reação fisiológica. O medo é uma das emoções, se não a emoção mais básica do ser humano, do ponto de vista da evolução, porque é oriunda da necessidade de sobrevivência, dos instintos mais básicos, herança do processo
antropológico, sociológico e psicológico do progresso do ser, em que os instintos, quando predominavam, faziam que o ser buscasse a necessidade de sobrevivência. E esse mecanismo nós herdamos em forma de medo, de reação, diante de um perigo que pode ser real ou pode ser imaginário. A grande verdade é que os especialistas na psiquiatria, na psicologia, nas ciências comportamentais e psíquicas de maneira geral, estabelecem que o medo tem fatores físicos predominantes. A adrenalina liberada pelas suprarrenais que cai e que geram reações específicas no organismo em razão do medo. Paralelo a isso, a aceleração da bomba cardíaca, portanto, o fluxo sanguíneo, a oxigenação mais acelerada, a alteração, às vezes, da pressão arterial e assim por diante, gerando, portanto, alterações fisiológicas, até aquelas da dilatação da pupila, da sudorese abundante e todas essas manifestações que têm também como culminância a produção de hormônios semelhantes ao cortisol, o hormônio associado ao estresse, à tensão, ao desgaste e assim por diante, que operam em nosso organismo alterações significativas. Especialistas da chamada psicologia evolutiva, que tentam associar comportamentos e padrões muito fortes às manifestações dessa evolução antropológica, sociológica e até atávica do animal, estabelecem que essas manifestações e esses sintomas físicos são reações naturais em determinadas etapas da evolução e mesmo atualmente para diante de um alerta, diante de uma ameaça, o indivíduo poder enfrentar a situação, reagir de maneira saudável, ecológica, desde a sudorese que propicia ao organismo a transpiração e se tornar escorregadio para fugir talvez da presa, do predador, de maneira mais fácil, até a adrenalina, as pupilas dilatadas que talvez faz com que ele perceba de maneira mais atenta os estímulos do ambiente à sua volta, até a palpitação do cardíaco, a aceleração do coração que faz com que ele se prepare talvez para correr, para fugir ou para reagir através do combate. A grande dicotomia que os especialistas estabelecem, a reação de fuga ou de combate, que está naturalmente implícita em nós. Paralelo a isso, a dimensão psicológica, que gera um arsenal de manifestações, seja de maneira a priori, seja a posteriori, quando o medo já se manifesta em forma de uma sensação, ou de uma emoção, ou de um impulso, como se queira, a imaginação. Desde uma imaginação simples, que pode contribuir ou colaborar em relação ao medo, a imaginação em relação à ameaça, a hipótese, ou a probabilidade de uma ameaça real ou imaginária, que, como se queira, pode contribuir, passando pelas manifestações daquilo que os estudiosos chamam de distorções ou interpretações equivocadas da realidade, as chamadas distorções cognitivas, passando pelas crenças, pelas superstições que às vezes geram medo. As crenças, sejam crenças racionais, sejam crenças lógicas e racionais, que podem propiciar, contribuir, gerar medos, pavores, desesperos, às vezes até coletivos, até chegar às manifestações psicóticas mais graves, como é o caso dos delírios, as ideias de perseguição, as manifestações de interpretações torcidas à psicose, de que estamos sendo perseguidos, de que estamos sendo assassinados, de que estamos sendo combatidos, seja na área da perseguição, da morte física, da morte social, da crítica, do combate, de alguém que não gosta de nós. E esses delírios se manifestam aí em estados muito mais graves, quando o indivíduo apenas por um olhar, em função de uma série de fatores, uma doença mental, um transtorno sério, ou até mesmo um estresse, que gera reações as mais inusitadas. Basta apenas olhar e a gente acha que a pessoa está contra nós, como nós temos visto no corre-corre, na corrida torácica, veloz, ciclópica contra o relógio, nos dias que nós estamos.
e temos visto. Apenas a pessoa olha para nós, sorri, e a gente já acha que a pessoa quer alguma coisa da gente. Às vezes a pessoa até cega, ou está olhando para alguma coisa que está atrás da gente. E a gente já se arma para defender, esquecendo-nos que quem se arma para defender, ataca. Porque é essa reação de defesa instintiva que dorme em nós, herança desses processos anteriores. A psiquiatria se estabelece que o medo tem várias gradações e várias configurações, desde as manifestações sutis, o receio natural, até as fobias, seja por conta de uma manifestação fóbica que foi sendo cultivada e foi acentuando-se, foi sendo alimentada, aquele medo até se tornar-se fobia, seja de maneira paralela. Quando o medo se manifesta, quando o indivíduo organiza-se em função do medo, e naturalmente a fobia também se manifesta de maneira autônoma e paralela, perturbando de maneira grave, desestruturando às vezes a personalidade, desagregando o funcionamento psíquico do indivíduo e a forma do indivíduo naturalmente agir e interagir com o meio ambiente que o cerca, com as pessoas que estão ao seu redor. Essas colocações nos levam ao exame das fobias. Do ponto de vista técnico, fobia é um medo irracional. O indivíduo tem condição, tem certeza, garantia que o medo é irracional, que a sua manifestação de receio é exacerbada, é excessiva. No entanto, ele tem medo. É o medo, por exemplo, de entrar num lugar fechado, ele sabe que não vai acontecer nada. Ele tem consciência disso. Mas, se ele entra, ele entra em pânico. Ele fica naturalmente desagregado. Ele tem inquietações. Ele tem estupores. Alguns chegam a surtos psicológicos por conta de um lugar fechado. E há uma série de fantasias que passam pela sua cabeça naquele momento. Vai faltar ar. Vai, naturalmente, levá-lo à asfixia. Ele vai passar mal, ninguém vai contigo. Tudo isso gera que ele sabe que são suposições irreais. Ele tem a garantia, mas não consegue controlar o medo de um lugar alto. O medo de estar, por exemplo, sendo conduzido por um avião. E assim por diante. A fobia social, o indivíduo que tem receio de contactar-se com os outros, e à medida que ele vai se afastando, à medida que ele vai naturalmente se isolando do convívio social, mais piora a situação, mais desagrega a sua personalidade, porque quanto mais o medo é cultivado, mais medo ele tem. E essas são manifestações muito perigosas, porque a medida também que ele se aliena, que ele se isola, ele se perturba mais, perde o parâmetro, porque no contato com o outro, nós muitas vezes temos o parâmetro, temos referências, na convivência com o próximo, também é um critério de saúde. Então as fobias, fobias de animais que não causam, não, fobia de gato, fobia de sapo, e outras coisas que nós temos, que muitas de nós temos, às vezes, manifestações as mais estranhas, que o indivíduo tem consciência que não representa para ele perigo nenhum, mas que ele não pode conviver. Fobia de barata e assim por diante. Tão bonitinho, invernizado, os espaços ficam com aquele traço brilhando. Então, são, portanto, sintomas, são manifestações que estão em nosso inconsciente profundo e que se manifestam de uma ou de outra forma, a depressão, que podem ser manifestações sintomáticas, paralelas ao medo, ou o medo do indivíduo patológico gerou uma depressão. É muito comum as criaturas que vivenciam medo exacerbado irem deprimindo, porque pelo fato de isso comprometer a sua vida profissional, a sua vida social, a sua vida no interrelacionamento pessoal, ela vai deprimindo, vai naturalmente perdendo a confiança em si própria, vai tendo a confiança na vida em si corroídas, e isso gera um processo de desagregação. Mas, por outro lado, temos a depressão que gera medos, que gera flancos, que gera fobias, que gera também desagregação da personalidade. Ao lado disso, temos hoje uma patologia específica associada ao medo,
que é para a psiquiatria, que os psiquiatras têm uma grande dificuldade associada à ansiedade, porque o medo não deixa de ser uma forma de ansiedade. Se eu fico com medo de, por exemplo, ser criticado, eu fico ansioso. Se eu tenho medo de ser assaltado, eu fico ansioso, que é uma forma de manifestação do medo. Mas o medo é uma emoção muito básica. E um desses transtornos, a chamada síndrome do pânico, é tão estudada pela psiquiatria a partir da década de 80, pelo ponto de vista de entidade clínica, de um distúrbio categorizado e estudado pela psiquiatria, que é muito recente. Embora é conhecido na história da humanidade. Esse distúrbio, esse transtorno, que está presente em várias referências, mesmo no século XIX, com Sigmund Freud, que se dedicou tanto a examinar conflitos da libido, não deixou de perceber, o cérebro vai na psicanálise, alguns casos de transtorno do pânico, que ele chamava de neurose de angústia. E, inclusive, um deles que ficou cérebro, um jovem dos Alpes suíços, que tinha uma manifestação sintomática muito específica. Mais tarde, o psicólogo da Costa foi quem melhor estudou, a partir de 1861, a realidade desse fenômeno, chamando de síndrome do coração irritável, em função do medo que ele tinha da aceleração cardíaca e de ser vítima de um colapso cardíaco, de um infarto do miocárdio, de uma alteração, de uma morte fulminante, em razão de motivos cardiopáticos, cardiológicos, alguma situação associada ao coração, que o medo faz o coração disparar, e o indivíduo começa a ter a necessidade de interpretar aquela realidade como sendo uma ocorrência do coração, uma situação que vai levar à morte, sem possibilidade de salvar a vida, sem possibilidade de ter, de não ter a sua existência física roubada. A sensação da síndrome do pânico, que ataca cerca de 2% da população mundial, 3 vezes mais mulheres do que homens, pelo menos essa é uma das vantagens de ser homem. Mas os psicólogos atacam mais os homens, e o transtorno obsessivo compulsivo também. Então, são manifestações que para a psiquiatria devem ter fatores hormonais, no caso dos ciclos hormonais femininos, mas também fatores sociológicos, psicológicos e genéticos. A grande verdade é que essa ocorrência, que mais tarde foi detectada por psicólogos pós-Segunda Guerra Mundial, aqueles que tinham neurose de guerra, que tinham também transtornos dessa área, que tinha sintomas associados a transtorno do pânico, síndrome do pânico, síndrome essa, como dissemos, muito antiga, para o vento Deus Pan da mitologia. O Deus que, segundo a tradição mitológica, ficava em um monte, uma cume das regiões gregas, entre os vários deuses, ele ficava em um monte, uma cume de um monte muito longínquo, que mal era visitado, quando alguém o visitava, ele atormentava as pessoas, assombrando-as. Em homenagem ao Deus Pan, nós temos síndrome do pânico. Então, essa ideia, no entanto, está hoje muito bem classificada, categorizada, como sendo um conjunto de sintomas que tem como base fundamental uma crise que pode se apresentar desde tonturas, inquietação, mas, sobretudo, desespero, aumentação cardíaca e o medo de morrer naquele momento. O mal-estar que o indivíduo passa, falo, supor, crê que ele vai morrer, que ele vai falecer, embora não há uma incidência no mundo até hoje de alguém que morreu da crise do pânico. Nunca a crise do pânico, que se saia da história da medicina, matou ninguém. Mas o indivíduo com crise do pânico não consegue ser convencido naquele momento que não vai morrer. Ele tem até sintomas que são sintomas menos habituais, mais raros, como crise de vômito e assim por diante, labirintites de fundo psicológico, de fundo emocional e assim por diante. Tudo isso, segundo os especialistas do ponto de vista material, fruto do estresse, do acúmulo de pequenos estresses, de pequenas tensões, mas que tem outras origens, que tem outras manifestações e que, segundo a psiquiatria, é muito bem tratada hoje do ponto de vista farmacológico, com algumas substâncias, particularmente o clonazepam e os inibidores de recaptação de serotonina, que são determinados antidepressivos para estabilizar o humor do paciente. Mas essa é a explicação orgânica, física, material. A grande verdade é que essa manifestação do pânico tem como base fundamental
ambiental uma espécie de sistema de alarme do indivíduo que é acionado. Os especialistas das ciências cognitivas defendem a ideia de que nós temos um sistema de alarme, esse sistema que faz com que o indivíduo reaja de maneira agressiva diante de uma ameaça, é o animal que diante de uma ameaça reage ou fuja, a velha colocação de fuga ou de combate. Então nós temos isso, e o corpo se prepara para tanto diante de uma ameaça real, que é o sistema de alarme, de alerta. Na síndrome do pânico, é como se esse sistema de alarme disparasse sem uma ameaça real, o que causa uma confusão e uma perturbação muito maior do indivíduo, porque ele não tem uma ameaça real específica. A ameaça é uma sensação que ele não vê, que ele não tem evidências a favor, ele não tem nada que justifique, mas ele sente como realidade. Ele não tem nada o ameaçando de maneira concreta, mas ele sente todas as sensações. Pensemos novamente no sistema de alarme no carro, cujo alarme é disparado sem motivo nenhum. Ninguém quis assaltar, ninguém quis roubar o carro, mas o carro dispara o alarme, ou quando vários carros disparam em estacionamento no seu sistema de alarme. Então, são essas manifestações. Até hoje, os especialistas discutem até que ponto é físico, até que ponto é psicológico. Porque a linha que separa um do outro, em determinado momento, é difícil de separar. Parece ser uma manifestação dupla. Algo que tem causas e dinâmicas emocionais, mas que tem também consequências ou causas físicas. Em alguns casos, evidências físicas de alteração, principalmente na serotonina. Ou reações, pelo menos consequências físicas do desespero, porque o organismo se altera com aquelas manifestações, com essas manifestações. Então, a psicologia, as ciências psiquiátricas costumam dizer que há, para o medo, desde o medo sutil até o transtorno do pânico, como Siqueira, e as psicoses de medo, há fatores exógenos, externos e fatores endógenos. Os fatores exógenos são as influências educacionais, por exemplo. A criança, como era muito comum no passado, ser violada, ser agredida com castigos excessivos, ser violentada com surras homéricas, por nada às vezes, por adultos insatisfeitos, frustrados, que descarregam a sua peçonha na criança, porque ela entende, e aquele conflito vai ficar no seu inconsciente por dificuldade de fazer a digestão psicológica, vai gerar medo, estado de alerta, mas também na fase adulta, na vida adulta. Ao lado disso, as histórias, aquelas histórias horrorosas que as crianças ouviam no passado, o bicho papão, boi boi da cara preta, mas a criança não dormia por causa da música que a gente cantava, mas o medo do boi boi da cara preta, o menino que primeiro encareia aquela vez que ele era. Então dormia com essa autossugestão, com essa auto-hipnose, como ela. Essa hipnose que se transformava em uma autossugestão, que fica no seu inconsciente. E outras coisas, se você continuar assim, vai chamar o menino do saco, vai chamar o policial, vai chamar a velha, e depois o menino tem horror velho. Não quer ficar perto do avô, da avó. Olha o velho, vai te pegar, etc. Essas coisas. Então, quando não há discursos evidentemente raciais, né? Vou chamar o preto, imagine. Certa vez, um amigo meu, de pele negra, eu estava com ele, e nós vimos uma criança cuja mãe estava dizendo: eu vou chamar o negro para te pegar. E ele, com um temperamento muito especial, disse: o que você está fazendo com isso? O que você está fazendo com essa criança fazendo uma coisa dessa? Quer dizer, depois que você se transformou num racista, num indivíduo fóbico, por conta da sua indução psicológica, como ser a cor da epiderme, nos tempos atuais, fosse indício de índole de caráter. Então, são essas manifestações que nós vamos incutindo no inconsciente infantil. E por incapacidade de compreender, mais tarde se manifesta na fase adulta em forma de reações, de medos, de fobias injustificáveis, da violência, porque num ambiente violento que ele crescendo com isso, ele vai aprender a linguagem da violência. E mais tarde vai reagir daquela forma, por medo. Seja por medo de ser agredido, por quando ele vê aquele repertório de violência, seja para também manifestar sua agressividade como condicionamento, porque toda pessoa agressiva é uma pessoa nervosa. O assaltante que vira nos assaltar, e muitas vezes nos assalta, nos mata, nos agride, é uma pessoa com medo, uma criança com medo. Ele tem medo de ser agredido, ele não sabe quem está do outro lado, a quem está assaltando, e ele agride antes. É agredir antes quando ser agredido.
ameaçando, porque a agressividade toda vez agressiva, seja um psicótico, que naturalmente faz um crime de um, seja um homem arbitrário dentro do lar, que submete a sua família às suas imposições, seja a mulher leviana, que provoca as pessoas, seja o filho ingrato, padece do medo, de maneira que dorme no seu inconsciente profundo. Em vários crimes, várias manifestações e desagregações da personalidade, de conflitos sociais, por trás ao medo, como nos linchamentos públicos e assim por diante. Há medos inconscientes sendo descarregados, colocados para fora, até nas agressões dos espetáculos de futebol, que nós temos visto aí pelo país. E assim por diante, há por trás o medo no inconsciente, e esse medo se manifesta na religião. O temor a Deus. Então, de vida temente a Deus, é o Deus de Moisés, que alguns religiosos reproduzem discurso, é necessário temer a Deus. Jesus recomenda amar a Deus acima de todas as coisas. Como é que nós podemos amar aquele a quem se teme? E a criatura tem a tendência a temer a Deus, porque o povo teme a si mesmo, tem medo de si mesmo, e por isso também teme a divindade pela incapacidade de compreendê-la. Porque é o medo do desconhecido, como é o caso do medo da morte. Mas também, dentro dessa sequência de comportamento, nós temos no medo uma diferença, dizem os especialistas, da cautela, da prudência. Dizem os especialistas que, da psicologia evolutiva, que as raízes do medo são boas. Porque nas raízes há a cautela, a previdência, o receio, o bom senso de não se colocar em risco, de não se expor, tudo isso são mecanismos para nos manter vivos, para não nos tornarmos pessoas temerárias, que são pessoas suicidas, pessoas inconsequentes, aparentemente corajosas, mas não são. São pessoas em fugas espetaculares de si mesmas. Esse excesso de não medo, na verdade, são conflitos muito profundos que dormem dentro de nós. Então, a raiz do medo, que é o instinto de conservação, a sobrevivência que nós temos, é positiva. A prudência, a cautela, o cuidado, tudo isso é muito positivo. Não confundir isso com medo. Mas continuar. Palpitação cardíaca, como dissemos. Sudorese abundante. Quando há desagregação da personalidade, aí já se torna algo patológico. Naturalmente necessitando de um atendimento e de um estudo nosso. Porque o excesso exacerbado, que nós contamos aqui há algum tempo atrás, delírio de um homem psicótico na Alemanha, que acreditando-se uma pessoa muito forte se atirando na frente de um trem para deter o trem nas mãos, era o delírio de um transtorno muito grave na psicose, um transtorno bipolar, com sintomas muito graves, e ele queria deter o trem nas mãos, estraçalhado, arrebentado, ficando tetraplégico, não obstante sobrevivendo ao acidente. Então é claro que nós estamos diante dessa alienação, seria fora da realidade, mas o medo. O medo é uma desconexão com a realidade. Um dos mais notáveis autores que conhecemos estabelece que há 6 tipos de medos básicos. O medo da velhice, o medo da pobreza, o medo da crítica, o medo de se perder um afeto profundo, o medo da miséria e, acima de todos eles, que na verdade é a gênese, é causa de todos eles, o medo da morte. Que é o medo da pobreza, a pessoa acha, o medo da miséria, a pessoa acha que vai, naturalmente, levar à morte. A pobreza gera a morte, o que não é comprovado. Muitas pessoas simples e modestas estão vivendo mais, segundo algumas estatísticas, de centros rurais, afastados das grandes metrópoles, e as pessoas, muitas vezes, amoedadas, têm vivido mesmo por conta do estresse, da qualidade de vida. Então, não necessariamente a pobreza leva à morte. A velhice, que leva à morte. Não necessariamente, muitos jovens estão morrendo de maneira violenta, e muitas vezes os idosos que se cuidam estão prolongando a existência física. Medo da crítica para a morte social, é a insegurança pessoal, de querer que todos gostem de nós. Medo de uma perda de um afeto profundo, que é naturalmente também o receio de não sobreviver, entre aspas, àquele rompimento de relacionamento, que tem também o instinto de posse associado, o instinto de aprisionamento, porque ninguém retém ninguém, a pessoa fica com a gente quando quiser e se quiser. E se a pessoa ir adiante, nós temos o direito, o dever, não é o direito, o dever de liberar,
porque eles estavam na escravidão. Então, essa é a oração de medo da morte, que é o maior medo deles, o medo da sobrevivência física. Ao lado disso, temos a desconfiança e segurança, que são também manifestações mais leves, a suspeita e a agressividade do medo. Ao lado desses, temos a mídia, que estimula o medo por conta dos crimes hediondos, da exaltação e da ênfase do crime. Ao lado desse noticiário, temos os fenômenos da natureza, que deixam pessoas inseguras, principalmente aquelas mais frágeis emocionalmente, e uma série de fatores sociais, emocionais, psicológicos, que estamos vendo aí administradores que não administram bem as populações, gerando reações as mais variadas por causa da violência. A doutrina espírita vem contribuir com todas essas colocações. Quando a Kardec apresenta a realidade que são os espíritos imortais, que a alma sobrevive à morte, como ele constatou essa realidade? Com o depoimento da própria alma, ou das próprias almas que voltaram para se comunicar. Não era, portanto, uma filosofia teórica, não era apenas uma teoria hipotética, não era apenas um conjunto de conhecimentos que eram lógicos, que eram sensatos, mas era o depoimento dos próprios imortais que vieram para falar da imortalidade. Não foi o Espiritismo que criou os Espíritos. Foram os Espíritos que vieram para chamar a atenção e falar da doutrina espírita. E através da comunicação mediúnica, que é o fato de toda a história, o contato com os chamados mortos, entre aspas, através de uma análise lógica, objetiva, com um método específico, ele traz as informações que a alma sobrevive à matéria. E quando ele examina a personalidade humana, depois que constata de maneira científica, com todo o seu método, a imortalidade da alma, ele se dedica a examinar a psicologia humana e se torna um extraordinário especialista no comportamento humano, não acadêmico. A ponto de Joana de Ângeles Espírito afirmar que Allan Kardec talvez seja o maior psicoterapeuta do século XIX, não reconhecido pela ciência, porque ele foi até as matrizes das causas dos conflitos emocionais. E ao examinar o medo, ele fala que se deriva do instinto de conservação da vida. Tese hoje da ciência, principalmente da psicologia evolutiva, como nós citamos, e vai estabelecer Allan Kardec que esse medo do instinto de conservação, derivado do instinto de conservação da vida, tem as suas fontes de maneira positiva, porque afirmamos dentro da ciência. Porque quando ele examina das paixões humanas, capítulo Perfeição Moral, terceira parte do livro dos Espíritos, ele pergunta às entidades angélicas: o princípio das paixões é ruim? E as entidades espirituais dizem: a causa das paixões não é má. Todas elas têm, às vezes, instintos animais para a sobrevivência, que é uma prudência, que dão, às vezes, até a intuição, mas vem chegando na fase da razão humana, do homem transbordando através do raciocínio, transformou em egoísmo e nas paixões. Daí porque a doutrina espírita já afirmava que o princípio do medo, se consideramos o medo como paixão, porque paixão aqui é no sentido de imperfeição moral, o medo tem as suas raízes em algo saudável, em algo positivo. Mas nós o transformamos nessa conjuntura patológica, nessa situação em que nós cultivamos nas telas delicadas do pensamento que vai gerar pelo espírito essas manifestações do medo, as fantasias que nosso inconsciente devolve cada vez mais como se fosse um computador programado em reações, e que independente dessa daquela causa, fatores exógenos, fatores endógenos, a genética, etc., independente, estamos, se temos um medo patológico, em uma dívida espiritual, em um resgate de um débito, seja porque tivemos pais difíceis que nos impuseram medos na infância e aquilo gerou alguma manifestação. Porque a pessoa que passa por essa situação e fica com medo, não reage dessa forma. Porque nós reagimos? Porque trazemos as matrizes, herança de dívidas do passado. Se o espírito já tem uma certa evolução, se ele já tem uma certa maturidade, se ele tem débitos nessa área, aí ele pode passar por experiências difíceis da infância e permanece saudável. Mas quando nós somos espíritos com o passado, muitas vezes desagregador, com equívocos anteriores, ao voltarmos, trazemos a tendência e os fatores que são desencadeados, seja por uma família difícil, seja por um relacionamento desagregador que gerou um trauma, uma situação que nos deixa em um estado de alerta.
medo de repetir o trauma, estamos diante de fenômenos que até bem têm suas origens em reencarnações anteriores. Afirma assim a doutrina espírita que é necessário, portanto, esse conhecimento. Os traumas, por exemplo, o indivíduo que tem traumas ou que tem fobias de determinados locais, muitas vezes desencarnou de maneira violenta. Naquela conjuntura, o indivíduo, por exemplo, desencarnou asfixiado, volta inconscientemente com aquele pavor fóbico, de locais fechados, com medo da asfixia, e assim por diante. O indivíduo que, por exemplo, se atirou ou foi atirado num local alto, aí tem medo de alturas, no seu inconsciente dorme aquele pavor do trauma vivenciado no passado. O espírito que ficou, já que falamos de barato, o espírito que ficou, muitas vezes preso ao corpo, experimentando a decomposição material nas carneiras, nos despojos materiais, na sepultura, experimentou toda aquela sensação do fenômeno angustiante, sentindo como se fosse nele a decomposição material, e naturalmente experimentou os insetos, os vermes, no cadáver, sentindo como se fosse nele mesmo, e ao encarnar trazendo no inconsciente um pavor rico de insetos que não fazem nada, que não constituem ameaça nenhuma à nossa existência, mas que temos medo, que temos receio, e assim por diante. Então são fenômenos do inconsciente. Ou o espírito ficou preso ao cadáver dentro da sepultura experimentando asfixia, falta de ar, porque no caso era o apego à matéria. Daí porque todos esses fenômenos têm raízes em experiências anteriores. E há o que o espírito diz mais, que em todas essas ocorrências há também o fenômeno da culpa inconsciente. Essa culpa de atos praticados de maneira incorreta, alguns criminosos, que nós praticamos em reencarnação passada, fica no nosso inconsciente. E esse inconsciente às vezes libera em forma de medo, de receio. Seja o receio da reparação, passar pela mesma situação que fizemos alguém passar, seja pelo receio de sermos detectados. Por exemplo, um governante, quase isso não acontece, que é corrupto, que se apropria do dinheiro público, e naturalmente passa despercebido, ninguém fica sabendo. A justiça humana não conseguiu alcançar, até porque às vezes, com os malabarismos que se fazem, eles próprios que organizam as leis, passam às vezes indenes, ilesos aos mecanismos reparadores. Mas a consciência sabe. A justiça divina, nós não escapamos. E ao desencarnar, ele padeceu. A surpresa, a inquietação, a angústia, não foi percebida no mundo, mas ficou com a angústia. Ao voltar, inconscientemente, ele tem medo de ser encontrado, de ser desmascarado, porque tem medo de ter fobia social, tem medo do relacionamento, tem medo, porque no ser inconsciente padece esse conflito. Nunca me esqueci, e já contei aqui de uma amiga nossa, que tinha um tal complexo de inferioridade, de medo. Certa vez a gente estava convivendo amigos, e ela tinha um tal complexo de inferioridade, a gente estava conversando, e as pessoas se levantaram, alguém foi atender o telefone, entrou no banheiro, etc. Todo mundo saiu, só que ela sozinha. E alguém disse assim: fulana, fica aí que era porque a gente volta. Quando a gente voltou, ela já começou a se justificar: olha, pode olhar nas bolsas de vocês, tá tudo aqui, não tem nada, fica bem. Ela foi em pé, quando todos eles foi em pé, angustiada, achando que a gente achou alguma coisa dela, mas ela é uma pessoa corretíssima. É de tal natureza essa situação que às vezes incomoda as pessoas. Porque ela, muitas vezes, é de uma tal honestidade. Eu falo, você acha que eu duvido de você? Eu confio em você, às cegas, etc. E certa vez, eu que orava muito por ela, e coloquei ela no nome dela, no sessão mediúnica, orando, certa vez, o mundo espiritual me deu informação dizendo, ela realmente não é desonesta. Ela é honesta, correta, mas ela foi desonesta. E permanece no inconsciente dela aquelas matrizes. De tal forma que ao reencarnar, ela tem esse medo de incomodar, medo de fazer mal a qualquer pessoa, medo de lesar qualquer pessoa, e medo que alguém pense dela alguma coisa assim. É porque na verdade ela tem impregnado dentro da personalidade anterior, dessa personalidade que ela foi, que ninguém ficou sabendo. E ao reencarnar, ela acha que vai ser descoberta, que vai ser identificada, que vai ser desmascarada, e procura ter correção, procura fazer com tudo que todo mundo saiba que ela não fez mal, que ela não agiu mal, ninguém na vida dela. Mas ela duvida de si própria, por conta do ser inconsciente estar carregado do sentimento de culpa, de crimes praticados em outra encarnação, que é uma ótima oportunidade também para se conhecer, para evoluir, para mergulhar no mundo íntimo e se conhecer cada vez mais.
somente a doutrina espírita para nos dar esses fatores extraordinários. Entre vida, por exemplo, regride, em reencarnação, por exemplo, no caso das terapêuticas de vivências passadas, e ver o caso do fator fóbico. Alberto Almeida, terapeuta transpessoal, médico homeopata e confrade nosso movimento espírita, certamente declarou que uma das suas pacientes, porque era terapeuta regressivo, tinha medo de gato. E ele, depois de fazer toda a terapia convencional, tradicional, que demorou muito tempo analisando-a, acompanhando-a, depois de mais de um ano, ele resolveu fazer uma incursão em regressão. E ao recuar até experiências da infância, ele detecta que na infância, naquela vida mesmo, ela recebeu felino, ela recebeu gato em presente dos pais, e a partir daí ela começou a ter febre, começou a vomitar, febres emocionais. E a partir daí, o medo, a fobia de gato se manifestou. Ele recua mais, e ao recuar, ela se viu uma personalidade do século IV, já na Idade Média, quando, diante da intolerância religiosa, ela foi acusada de crime que não cometeu, foi levada pelos religiosos para um calabouço, jogada no calabouço a fome, e depois liberaram panteras que a devoraram, panteras sumidas que a devoraram. Ela viu fora do corpo, o seu corpo em estado de horror e de desespero, o seu corpo ser devorado, ser estraçalhado por aquelas panteras. E panteras, para ela reencarnar, ela trouxe o inconsciente por receio da fobia de felinos. E ao receber o gato, os gatos da infância, os gatos eram realmente, tinham a coloração de panteras, os olhos de pantera amarelos, a tonalidade do pelo preta, e isso fez com que os arquivos do passado desabrochassem nela na experiência atual, através da fobia. E indo até a direção do fator causal, do fator reencarnatório, ali pode-se agora trabalhar para ir diminuindo ao despertar essa recordação e diminuindo o fator fóbico do medo. Tudo isso, naturalmente, tem a ver com as nossas experiências do passado. Mas a doutrina espírita diz mais, meus amigos, diz que o medo também pode ser acentuado por influências espirituais, em que os nossos conflitos são agora agravados por antigos inimigos, vítimas, às vezes nós fizemos mal porque não nos perdoaram. E há um grande contato com o nosso psiquismo, como diz o espírito do Filomeno de Miranda, o plug e a tomada. Nós somos verdadeiras tomadas, e eles são os plugs. As tomadas são os nossos débitos, aquilo que a gente fez mal a alguém, aquilo que a gente prejudicou. E os espíritos, ao nos encontrarem, sincronizam com as nossas mentes, gerando aflição, perturbação, gerando fantasias, gerando uma imaginação exacerbada, um receio, uma atitude de defesa. Tudo isso, a doutrina espírita vem naturalmente colaborar. Mas, por fim, qual a terapêutica? O que podemos fazer? Primeiro, o autoconhecimento. Análise corajosa das próprias imperfeições. Perguntar de uma para todas as vezes, o que eu quero na vida? O que eu quero fazer aqui? Para que eu estou aqui na vida? Qual é o ensinamento que a minha alma está querendo me dizer com esse receio, com esse medo injustificável, com esse pavor? Procurar mergulhar no mundo íntimo, analisar a si mesmo, esquecer essa fantasia de perguntar a fulano, perguntando quem sou eu. Ele não sabe nem quem é ele, imagina que vai saber quem é você. Como médico, o médico é uma vida humana, que está também tentando evoluir, tentando se conhecer. Então, procurar a mergulhar, procurar se conhecer, se descobrir quem é. Tentar de maneira honesta, sem perdido, sem culpa, sem elogios, sem censura, apenas um exame honesto das imperfeições e do que é que pode estar gerando esses medos, os pensamentos, o cultivo de determinadas ideias. E através desse exame honesto, procurar enfrentar as causas do medo. Que cada um de nós tem, no caso do transtorno do pânico, a semelhança da epilepsia, diríamos que o indivíduo, à medida que vai evoluindo, ele vai tendo um controle limitado. De tal forma, como eu conheço algumas pessoas que têm epilepsia, que depois de uma terapia muito cuidadosa, quando começa a fenômeno da convulsão epiléptica, chegam a impedir, pelo controle mental, da epilepsia ir adiante da convulsão e a gente consegue barrar através do treinamento mental, bem se vê. A semelhança da epilepsia, que é uma manifestação até, em alguns casos, muito mais orgânica, a síndrome de pânico, o indivíduo tem um controle mental, vai evitando-se a evitar chegar ao excesso das crises, vai fazendo treinamentos mentais, vai exercitando a coragem. Como diz Allan Kardec, quanto mais o indivíduo desenvolve a sua natureza espiritual, mais ele se afasta da natureza animal.
Os psicólogos costumam dizer que o medo é uma manifestação do ego. É necessário desenvolver o self para que o self se sobreponha ao ego. É uma linguagem muito complicada. Mas a doutrina espírita diz a mesma coisa. O indivíduo que se apega às coisas desse mundo, diz o Kardec, e quando dizemos desse mundo, não é apenas as coisas materiais, os títulos bancários, o dinheiro, mas tudo que está relacionado a esse mundo é a imagem. Tem gente que tem uma apego à imagem, não dorme se alguém criticar, se alguém falar mal dele. Então não dorme, mas tem sonho que alguém falou mal. Sempre vai ter alguém falando mal. Ou então outros que têm a imaturidade emocional, que por isso ficam sempre com medo, que tem problemas. Não dorme, como se a vida não tivesse problemas. Imagine, todos temos problemas. Todos. Aí a pessoa vai, para determinadas pessoas que atualmente, que atualmente, etc. E a pessoa diz, estou vendo que você tem um problema. Aí eu fico perguntando, até Jesus, se Jesus fosse, meu irmão, você está com problema. E a verdade é governador espiritual da terra, deve ser um pouco problema. Administrar o poder é um problemaço. Então todos enfrentam os problemas, desafios. E às vezes há também por detrás do medo uma imaturidade. De um indivíduo que não quer, quer passar pela vida ileso. E os problemas são uma bênção porque desenvolve o caráter, porque aprimora a personalidade. Então o enfrentamento do medo, o desenvolvimento da natureza espiritual, que quanto mais nós desenvolvemos essa natureza espiritual, diz o Kardec, nos despojamos desse mundo. Então, não temos medo. Quando me apego a algo, eu tenho medo de perder. Quando eu me apego a uma imagem, eu tenho medo de perder. Se eu me apego a determinado sucesso, eu tenho medo de perder. O sucesso é terrível. Quem está me dizendo agora já tem alguém por detrás que vai passar perto, vai tomar o sucesso e as câmeras de televisão. É assim, no show business e assim por diante. Então, se o indivíduo se apega muito, qual é o verdadeiro sucesso? É a paz interior. É a paz do espírito. É essa que toma, como diz Jesus, os ladrões não roubam, a fraturgem não consome, as praças não roem. É esse tesouro que está dentro do coração do indivíduo que o indivíduo deve descobrir. Mas é necessário, portanto, a doutrina espírita diz, agir no bem, porque quando nós agimos no bem, nos despojamos desse mundo. Vamos desenvolvendo a natureza espiritual e menos descartar que as coisas desse mundo nos apegam. É o que a doutrina espírita diz, somente vai me acontecer aquilo que é o de melhor para o meu progresso. Se eu estou bem, estou agindo bem, e algo me acontece, é porque estava programado, e é uma bênção para a minha evolução. O que me acontece de ruim não é aquilo que me chega, mas o mal que eu pratico. Que o mal que eu pratico vai me gerar fenômenos perturbadores amanhã. Que beleza, porque além de causa e efeito, se eu tenho débito, eu posso resgatar fazendo bem. Se esse débito vai me alcançar e estiver fazendo bem, porque no bem que eu faço, que se altera. Então é uma bênção que o Espiritismo te retira o medo. Para ter medo. De quem? De quê? É uma bênção. É a lógica da reencarnação. Não acontece nada ao acaso. Mas Jesus já havia dito isso. Quando estabeleceu ao amor. O amor ao próximo. A Deus. Como se ama a si mesmo. Por que o amor? Dizem os psicólogos atuais que só existem alguns chegam exagerados, dizendo que só existem duas emoções: o medo e o amor. Uma é a antítese do outro. O ódio não é o contrário do amor, dizem eles. É o medo. Porque o ódio é uma manifestação de afeto por alguém. Mas o medo é a reação e a resistência ao afeto, o medo de amar, por exemplo. Então a grande verdade é que o amor é a grande solução para o medo. Porque quem começa a amar e treina o amor, alcança o amor sublime que Jesus ensinou. E quem ama, não tem receios. Nobre uma mãe, por exemplo, quantas vezes a gente vê uma mãe que fica jacaré, que entra e fica do barulho, enfrenta animais ferozes, não tem medo, pelo amor, a força do amor. Enfrenta dificuldades, não é nenhum sacrifício, porque para ela não é um sacrifício, é amor. E assim por diante. Então, esse amor que vai ser treinado, que é se exerce ao longo dos tempos. Eu vejo pessoas que dizem, mas é amor para ser traído? Então, não é amor, é uma negociação comercial. O amor é bom para quem que ama. Às vezes a gente ama alguém que o abestado, me permite o termo popular, nem sabe que a gente ama a pessoa. E eles têm que saber, ou ela saber, a gente ama. A mágica do até claro que a gente gostaria de ter a reciprocidade, mas isso não é mais importante. Porque quantas vezes nós amamos alguém que é ingrato, que é infantil. Então ela não fica bem, mas nós ficamos bem para amar. Como diz a linguagem popular, quem perfuma o mundo fica perfumado, porque a carreira perfuma. Quem acende a luz ilumina primeiro. O amor é essa irradiação de dentro para fora. Diz João de Deus, é por isso que o amor é imbatível. E é a grande terapia que nasce no íntimo do indivíduo, fazendo bem ao indivíduo e é de dentro para fora. Porque todas as terapêuticas são sempre de fora para dentro. Mas o amor é de dentro para fora. Então, meus amigos,
pensava nessa situação. Lembrasse de Jesus, que esteve sempre o mesmo em todas as situações, diante do soldado, que ele dá um esbofeteado na cara, ele olha sem medo e gentil, sem agressividade dessa mãe, fica me batendo. Se eu fiz alguma coisa aqui errada, me diz meu livro, mas se eu não fico, fica me batendo, Deus estava amarrado. Foi diante de Pilatos, de Anás, de Caifás. Paralelo a isso, Judas, que com medo, diz Emmanuel, por traído. Pedro, com medo, o negou. O homem da parábola dos talentos, aquele que escondeu, diz a parábola, com medo, escondeu o seu talento na terra para entregar novamente o Senhor, e quando seus irmãos haviam plantado os talentos e multiplicado eles. Então, medo paralisa o indivíduo, que deve treinar lentamente a libertação deles. Alguns precisam de, naturalmente, um esforço mais específico que é trazer matrizes do passado, seja em qualquer situação. Às vezes buscando terapia especializada, porque às vezes precisamos, seja buscando, seja não buscando, é necessário o esforço, como diz o Kardec, para combater as más inclinações. Por fim, diz Jesus, o homem de Nazaré, a semente que não morrerá, não viverá. Que poeta! Quem com ele conseguiu enunciar tanta poesia nas frases famosas do Evangelho? A semente que não morrerá, não viverá. É verdade. A semente para viver precisa morrer. Precisa mergulhar o solo, ser comprimida, ser opressa, manifestar-se na mera destruição dela própria e transformar-se em árvore. Somos a semelhança de uma semente que dorme dentro da gente. As dificuldades são terreno que vão trabalhar a nossa semente interior para frutificar através da excelência da ação, principalmente quando optamos pela ação do bem. Então, para concluir, aqueles que temos medo, mesmo os medos inconscientes, comecemos a racionalizá-los. A racionalizar. Por que eu estou com medo disso? Etc. Fazer questionar, desafiar os medos e enfrentá-los lindamente. Porque conhecemos, quanto mais se cultiva o medo, mais o medo aumenta e se torna uma voz que nos aprisiona. Jesus foi o vencedor do medo, porque venceu a morte na sua ressurreição gloriosa e apresentou a vida triunfante, a vida espiritual.